Molinho, molinho. Molinho. Ai. Ó. Molinho, molinho. Agora vamos colocar. E agora vamos colocar aqui, galera. Lembrando que a roda fônica fica pra cá, ó. O sensor faz a leitura aqui na roda fônica. Na dúvida, você pega uma fendinha, encosta bem aqui, você vai ver que tem um imãzinho, entendeu? E agora nós vamos colocar aqui. Na manha. Aí, ó. Na manha, não precisa de muita. A prensa se encarrega de fazer o papel dela aí, ó. Ter muito cuidado para não amassar a roda fônica aí na hora de botar aí, senão dá chabu dá chabu no sensorzinho do ABS. Aí, ó, lindo, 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 lindo. Cuidado para não amassar aqui na hora de botar, tem que ter cuidado. Agora vamos botar a travinha aqui, ó. A trava, esse buraco aqui onde encaixa o sensor, ele tem que ficar livre. Ele tem que passar por meio dessa. O sensor tem que passar aqui no meio aqui dessas duas pontas aqui da trava aqui. Então tem que ficar livre aí. Vou mostrar pra vocês aqui. Já. Aí, galera. Aí, ó. O sensor ele tem que passar aqui. Ele faz a leitura bem aqui, tá vendo aqui, ó? Então essa brecha aqui tem que ficar, ó. Aqui da travinha aqui, ó. Certo? Tem que ficar desse jeito aqui, ó. Agora vamos tirar a capa do rolamento aqui, né? Eu corto aqui na lixadeira aqui para sair mais fácil e botar aí. Aí nós mete o disco de corte aí para ficar bacana aí, ó. Cortar para sair mais fácil. Não precisa estar batendo muito para não empenar a peça aí. Aqui, galera, já tirei, ó. Aí, ó. Agora vamos botar no lugar. Vamos colocar agora no lugar. Aí, ó. Tá meio tremido assim porque eu tô filmando e tô trabalhando ao mesmo tempo. Mas não tem nada não, vai ficar bacana. Dá pra ver aí vocês. Pronto. Aí. Certo. Aí. Rolamentozinho novo aí, ó. E agora vamos botar no lugar. Então é isso aí, galera.